Bom, sobre Erli Cordeiro, Cordeiro por quê? Porque a família Cordeiro é um sobrenome que tem vários aí, mas a nossa vem de Belém do Pará. Os Cordeiros do Pará são diretamente ligados a nós. E aqui vivem os Cordeiros, então temos gnomos dos Cordeiros, todos sobrenome com sobrenome Cordeiro. Eu nasci no Rio de Janeiro, me formei professora, estudei música na Escola Nacional de Música, música clássica, até sexto ano. Daí já me formei, comecei a trabalhar, já não deu para terminar mais. E fui seguindo minha vida, casei, tive 6 filhos. E daí para frente, o piano sempre nos acompanhou. Minha mãe foi uma pessoa importantíssima nessa semeadura, vou chamar, semeou sementes mesmo, porque ela gostava muito de planta, de floresta, tudo mais. E semeou música, porque a história funcionava assim. Vem ouvir, vem ouvir. Então nós tínhamos que ouvir valsas de Strauss, tangos, caipiras, músicas caipiras. Era para ouvir. E a gente gostava daquele momento de ouvir música. Então ela foi uma pessoa muito importante nessa formação nossa. Eu esqueci o que eu ia falar. Não tem problema, mas ela corta. Pode continuar. Peraí. Que quando você lembrar. Peraí. E mais ou menos aos 15 anos, 14 anos, já tocava bastante coisa com um aprendizado na escola de música. E a minha mãe, como eu estou citando, ela sempre foi muito de vanguarda. Então, nós queríamos fazer fantasias e não tínhamos dinheiro. Eu e um grupo de meninas, que também algumas tocavam piano. Então, lá fomos nós nos inscrever, minha mãe na frente, nos inscrever no programa do Ari Barroso. Por isso eu faço questão de começar tocando uma música de Ari Barroso. Nessa ocasião, tocamos música clássica, Rapsódia número 1, número 2, de Franz Liszt, que é uma peça bem difícil, mas estudamos em meses, procuramos professores de outras áreas, porque os nossos professores da Escola de Música e do Conservatório não aceitavam programa de televisão, nem existia televisão, nós inauguramos também tocando em outro momento. Então, assim nós fomos tocar no programa. Nesse dia, muita gente poderia ganhar o prêmio, porque estava acumulado. E nós queríamos ganhar, mas parece que estávamos com a certeza que íamos ganhar. E não deu outra. Só que neste dia só tinham cobrões, só pessoas de alto nível em todos os setores, no violão, no bandolim, em várias coisas. E o prêmio, então, que devia ser, vamos dizer, naquela época, R$ 8.000, deu 1.000 para cada um. Mas foi uma beleza, porque telefonaram para a gente buscar dinheiro na Rua do Lavradio, alguém me ajudou, gostaram muito. Então, o Ari Barroso, ele diz um certo momento, quando nós estamos acabando, ele diz, duas meninas, essas meninas daqui a 15 anos, quando tiverem 25, serão duas pianistas espetaculares. Ele fala essa frase na gravação. Eu tenho uma gravação precária, porque naquela época não era fácil. Mas não foi a verdade. Porque com 25 ou com mais uns 10 anos, todas cheias de filhos, fralda, escola, marido, tudo correndo, não deu para sermos grandes pianistas. Não fiquei uma grande pianista, me considero uma pianeira. Porque daí para frente, eu comecei a tocar coisas que o meu ouvido captava. Minha mãe tinha, chama-se isso, tocar de ouvido. Né? E a minha mãe tocava de ouvido alguma coisa. Eu tive um irmão que faleceu antes de mim, que eu não faleci, eu acho que vai ficar ruim isso aí, pode contar. Não vai ficar não, vai ficar natural. Meu irmão tocava muito bem e tinha um ouvido fantástico. Vou contar só para completar esse ouvido, vou falar de ouvido. O Ari Barroso tinha um programa que ele dava um acorde e a plateia tinha que dizer qual era o tom.
ele acertou todos os tons que foram tocados, todos os acordes, menores, maiores, lá bemol, si bemol. Ganhou um prêmio também, porque nós íamos programas de música, né? E foi sempre muito, muito divertida a nossa vida de infância, assim, com essa parte da mamãe que queria levar a gente. E ela se entusiasmava porque ela foi estudar piano para nós termos o incentivo. Ganhou o piano, papai tinha dado um piano a ela, e o piano está até hoje na casa do meu irmão. Bom, eu vou tocar então o Ari Barroso, porque acho que abre bem o que eu quero dizer, que nós somos um pouquinho do Brasil mesmo. Quem souber cantar comigo, canta. Está aqui, Oiô, é um pedaço, né, do Brasil. Ele teve uma passagem fantástica na música nacional. Haja visto a Aquarela do Brasil, que nada substitui, poderia ser considerado um hino. Depois dele, só mesmo Asa Branca, como uma música cantada em todos nós, né? Então vamos lá. Fascinação, acompanhados aqui de dois grandes amigos, que vamos dizer os nomes, é Luciane e Josemem. Fizemos esse ensaiozinho rápido, mas saiu bonitinho. E ainda vai ter uma que vai recitar o versinho dele, Fascinação, que foi uma versão de Armando Lozada. Essa valsa é francesa, mas ficou no coração de todos da minha geração e até hoje é tocado em casamentos. Thank you.
Nas escolhas de alguns brasileiros notáveis na música, não podia deixar de aparecer o nosso tão querido e tão famoso Pixinguinha. E eu soube que das 10 canções que os brasileiros quase todos sabem, uma delas é o Carinhoso. Eu já ouvi uma pesquisa sobre isso. Então nós vamos cantar de Pixinguinha, tocar o Carinhoso, que foi uma sensação nacional. Ainda é. Vamos pensar. Ela está viva ainda, essa música, né?
Ai, gente, que lindo!